Olá, meu povo, boa noite. Olha, está quase não, já está noite aqui, ó. Ó, lá atrás da casa da minha mãe, o sol se põe lá atrás da casa da minha mãe aqui, gente, ó. E é por isso que sempre ali atrás da casa dela, sempre tá vermelho, sempre tá um céu bonito. Olha, tá vendo aqui, ó, o clarinho lá entre uma nuvem e outra é a lua, ó. Olha que linda. Aqui está a Viviane. Sabe o que nós estamos fazendo, gente? Estamos aqui sentada curtindo esse pôr do sol, coisa mais linda. Está calor. Oi, amor. O sol você põe atrás da casa da vovó, aí fica tudo laranja o céu. Verdade, o sol se põe atrás da casa da vovó, ela tá falando, gente. E aí o céu fica todo laranja. Olha que bonito. Olha isso. Todo dia, quando não tá chovendo, o entardecer aqui é assim, gente. É lindo. E hoje tá calor, tá gostoso, não tá chovendo. E nós estamos aqui, ó, eu e ela, sentadinha aqui fora, curtindo esse comecinho de noite. Vou virar aqui para vocês verem nós. Aí, gente, ó, estamos aqui, ó lá, Viviane. E eu tô tentando tirar o gelo dessa garrafa. Ela tá tentando tirar o gelo dessa garrafa. Ela tá bebendo um refri ali, ó, e tá congelada. Ela tá tentando tirar o gelo. Aqui tá eu. Vixe, que filmagem ruim, misericórdia, porque tá de noite. Eu vou virar que fica melhor mesmo, assim tá muito ruim. E assim fica limpinho, ó. Tá vendo? Então é melhor eu ficar com o celular assim. Olha lá, ó, atrás da casa da minha mãe, que bonito. Tira aqui pra mim. Aqui pro lado da minha casa agora. Não sai, amor, tem que esperar derreter, ó. Tá vendo? Aqui é atrás da minha casa, ó. Minha casa fica pra onde? Aqui onde a gente mora, atrás da minha casa nasce o sol. E aqui atrás da casa da minha mãe, o sol entra. Olha lá, ó, que lindo. Tá vendo? E eu tô comendo gelo. E tá calor aqui, gente, tá gostoso. Ó, como já tá bem escuro, tá vendo lá pra baixo, ó? Ali a área da minha mãe tá acesa. A minha aqui também, olha lá, ó. Tá vendo a minha casa? Aqui tá o cachorro da minha mãe. E a Viviane aqui. O outro cachorro tá ali. Aonde tá o outro cachorro? Ali. Ah, é verdade, tá lá. Braddock. Braddock e a Viviane se deliciando no gelo ali. Eita, só não pode ficar doente, né? Ai, gente, deixa eu aproveitar e mostrar pra vocês. À noite, ó, meu pai acende. À noite, meu pai acende aqui a capelinha dele, ó, de Santo Expedito. Olha que coisa mais linda. Olha lá, tá vendo? E ali também, ó, bem no meio do jardim tem uma luminária, que ele também acende à noite. Olha lá. Essa capelinha, ela tem uma história. Meu pai fez uma promessa. Que se ele conseguisse essa chácara, ou ter uma chácara, não necessariamente essa, ele ia, se Santo Expedito desse, na real, uma chácara para ele desse não, ajudasse ele a ter a chácara que ele sempre quis ter. Aí ele colocava o nome da chácara de Santo Expedito e fazia uma capelinha bem na entrada com a imagem dele. E assim ele fez. Por que não coloca o nome aqui em casa? É, então, a chácara tem o nome de Santo Expedito, Chácara Santo Expedito aqui. E a capelinha ali, por causa disso. Olha que lindo esse céu, gente. O gelo acabou da garrafa. Que gostoso, né? Aqui é lindo, gente. Aqui é lindo. O anoitecer e o amanhecer aqui não tem nada igual. É divino. Acabou. Acabou, amor? Comi tudo. Congelou meus dentes. Só não pode ficar dodói, né? Quero mais gelo. Não, não pode. Aí você fica dodói. Não fico não. Lógico que fica. Quando tá muito, muito, muito calor mesmo, o que a Tata faz, Vi?
Tata faz, que você gosta de estar com ela? Tomar banho de chuva. Não, amor, à noite. Acende fogueira. Acende fogueira. Acende fogueira, gente. E medita. E toca violão. É uma delícia, né? A gente nunca mais fez isso. Nunca mais fez, verdade. A gente precisa fazer. Acho que eu quero chamar a Tata hoje. Vou marcar qualquer dia pra gente Não, fazer. hoje. Muito gostoso. Eu vou falar pra Tata fazer hoje. Hoje não dá, amor. A lua lá, gente, ó. Eu quero comer mais Só gelo. tá um risquinho a lua. Eu quero comer mais gelo. Uma estrelinha aqui, ó. Eu quero comer mais gelo. Eu quero comer Não, mais não gelo. pode, amor. A outra amarelinha. Ó, outra estrelinha lá. Eu acho que não vai chover hoje à noite, não, mas não sei. Olha como o céu está lindo. Atrás da gente tem um monte de planta, uma árvore. Tem mesmo. Aqui na frente tem uma que tá bem escurão, não dá pra ver nada. Olha, mãe. E aqui atrás, ó, que lindo. Aqui o girassol. Olha, gente. O Tá de girassol. noite, mas dá pra ver as florzinhas amarelas. O girassol. Um girassol, mas o girassol não dá pra ver por causa do refletor ali na... Ah, dá sim, deixa eu vir aqui que dá, ó. Aqui o girassol, que lindo. Tá vendo? E aqui a gente colocou esse refletor, ó, bem na entrada. Gente, aqui tá sem porteira, ó. Vocês lembram que era uma cerca viva aqui? A gente tirou aquela cerca viva. Colocamos alambrado, ó. Fizemos um alicerce, colocamos alambrado. Ó como ficou diferente, ó. Gente, fizeram a cerca, mas ficou sem portão. Como? Fizeram a cerca, mas ficou sem portão. É verdade, né, amor? Mas vai colocar aqui, ó. Tá sem a porteira, ó. Tá vendo? Mas vai colocar. E aqui fizeram já o pilar, aqui ó, o postinho com o refletor pra clarear. E aqui o trilho, ó. Agora, A porteira vai ser de correr, o portão vai ser de correr. Portão, porteiro, sei lá o que eu falo. agora meu dente tá doendo. Por que tá doendo? Eu caí do gelo. Eita, você não tá escovando direito, hein? Será que tá? Tá? Ó, o Mas eu- DJ. Mas eu acho que eu esqueci de escovar hoje. É, pois é, mas não pode esquecer não, tem que Será escovar que eu todos os esqueci? dias. Aí aqui ao lado da minha mãe, aí aqui eles ainda vão fazer, ó. Mas vai tirar também essa cerca viva. O nosso lado ali era igual esse aqui, ó. Aí nós tiramos, aí eles vão tirar também e vão pôr alambrado também, pra ficar tudo igual. O meu avô plantou uma árvore. Ó, que aqui. linda, gente, essa árvore. O meu avô que plantou. O vô que plantou, né? O vô é caprichoso, né? Olha essa vermelha. Olha, aquilo ali é um cacho de rosa. Mas, Olha lá. mas parece Que vermelho. Esse capitão aqui, ó. Eita. Gente, nós aqui do interior, nós temos muito disso. De chegar à noite, a gente sentar quando tá calor. Sentar pra fora, ficar assim, sabe? Curtindo um pouco a noite, conversando. A gente conversa, a gente é de conversar muito. Às vezes senta aqui eu, minha mãe, meu pai. Às vezes a Virgínia também vem. Aí a gente fica conversando aqui. Gostoso, né? Aí a Virgínia tem o hábito. Eu vou chamar ela qualquer dia pra vir. Ela acende uma fogueira. A Viviane ama, gente. Ela acende uma fogueira. E toca violão. Ela e meu pai. Aí eu amo ouvir eles cantar. Muito gostoso. É isso, gente. Oi, amor. Então vem, porque eu vou encerrar o vídeo. Pegou a garrafinha? Que garrafinha? Não, pra quê? Mas não tem, a mamãe jogou. Bom, gente, é isso aí. Vou deixando vocês, vou ficando por aqui. Tenha todos uma ótima noite. Fala tchau, amorzinho. Tchau. Fala até o próximo vídeo. Até o próximo vídeo. Vai derrubar o copo da mamãe. Mas não dá, amor. Depois a gente faz outro, tá bom? Ela tá falando, gente, pra mim fazer um vídeo longo, mas não dá. É assim. Depois a gente faz outro vídeo, tá bom? Mas agora, meu Ó, não Deus. grita. Aí o que
que tem em cima de você? O quê? Uma. O quê? Uma nuvem linda, ó. Olha isso. Não. Bom, gente. Olha lá o avião. Ó, o avião vindo lá, ó. Colorido. Olha lá, tá vendo? Piscando, ó. É uma. É um avião. Não, atrás de você. Olha lá. É. Bom, gente, vou ficando por aqui. Tenham todos uma ótima noite, tá? Uma noite santa, abençoada. Olha o que tem aqui em cima de você. Um bom descanso. O que tem, amor? Não tô vendo nada. Aqui, O quê? na cadeira. O quê? Ah, tá lá, um louva-a-Deus. Aqui a gente chama ele de louva-a-Deus. Eu não sei como por aí vocês conhecem ele. Tá vendo? Vou pegar ele aqui na minha mão, ver se ele fica pra vocês verem melhor. Mentira. Ele não faz Vem. nada. Não, ele não faz. Não veio não, gente. Posso Tá aqui, pegar? ó. Posso pegar? Olha lá a ervinha toda linda. Eita, o que foi isso? Bom, gente, mas é isso, tá? Ficam todos na santa paz de Deus. Beijo no coração de cada um. E até o nosso próximo vídeo. Tchau, gente. Deus abençoe cada um, tá bom? Fui. Tchau. Fala tchau. Tchau.